tempo, filho. Sim, de novembro, guarda. Guarda, tu dai. Amore? Banda contrária, quando banda contrária. Banda direita, quando banda direita. Ué, das que quer, não é? Ah, muito bem, papai. Tu, banda contrária. Ai ai ai, não viram de onde tirou de mim? É pro meu cachorro de 25, quem tá vindo? Assa, vimos o cadinho, vou socorro, bom, me despeito direto de 25, 25 pro. Bibi brio, miri? É cachorro de 25 pro, na sala. Bibi brio, vimos o cadinho, vou 25 pro, vou despeito, é de direto 35 pro, sim, de novembro, amo de ir, ah, como é que é?